Vai curtir o Festival de Verão na quinta noite? Eu tô aqui com uma atração maravilhosa. Nada mais, nada menos que ele, Tatau Araqueto. De volta, Araqueto. Conta aí como é que vai ser esse reencontro com o público do Festival de Verão. Ah, com certeza vai ser muito especial, né? Na Passarela do Ritmo. O Araqueto fazendo, na verdade, o seu ensaio lá no Festival de Verão. Pra gente vai ser muito bacana, né? A gente reencontrar o nosso público muito especial, que todos os anos estão aí prestigiando o Festival de Verão. E a gente que já tinha um tempinho que não participava, voltando agora com muita força aí. A preparação do Carnaval vai ser no Festival de Verão? Ah, sem dúvida, né? Eu acho que é o grande aquecimento pro Carnaval. Começa no Festival de Verão. Eu acho que a cidade começa a respirar Carnaval a partir do Festival de Verão. É. E qual a sua aposta do verão, a música do verão de Salvador? Olha quem tá chegando aí, tá, pra fazer chorar, sorrir. Tô apostando na volta, né? Que é a música do Araqueto, que apareceu muito bem no mercado, tá todo mundo curtindo muito. Espero que no Carnaval ela possa continuar com essa força que ela tá nesse momento. E essa música fala em chorar e sorrir, mas é chorar de felicidade e emoção. E você vai ver muito isso na Avenida também, mas o também, choro, né? Também é bacana, são as emoções, né? Eu falo das duas, digamos, as duas linguagens, né? Diria que da emoção, que é o choro, né? E o riso, né? Então, a música, ela fala disso, fala de uma grande retrospectiva. É o que o associado do Araqueto imagina, né? Na história dele com a história do Araqueto, se confundindo, e todo mundo curtindo. É isso aí, então convida a galera pra curtir o show do Araqueto, que eu vou estar lá, tamo morrendo de saudade. Vai matar a saudade. Vou matar a saudade do festival, quero que você convide todo mundo pra matar essa saudade também. Falei, vamos salvar a saudade, né? Vamos. Essa coisa de matar, né? Vamos salvar a saudade. Convido todo mundo pra curtir na quinta-feira, com certeza, Araqueto no Festival de Verão. A gente te aguarda. O show tá marcado na Passarela do Ritmo, não esquece, hein?